E que resultados podem diferenciar este PS da direita? Aliás, os casos são a favor à direita, porque a direita da política não pode falar. Porque a direita, como ao governo, vive bem, com salários e pensões abaixo da inflação. Porque a direita, como o governo, não quer nem ouvir falar em controlar preços ou fixar margens. E sim, porque a direita, como o governo, gosta de vistos gold e de regimes fiscais que dão benefícios e fazem os preços da habitação impossíveis para quem aqui trabalha. Sim, porque a direita vive bem, com uma saúde em que vai quase metade do orçamento para os privados e deixou de haver capacidade de planeamento da saúde pública em Portugal, porque a direita convive bem com uma escola a que falta quase tudo e a que o cotidiano, para alunos como professores, para toda a comunidade educativa, é uma espécie de corrida de obstáculos impossível. A direita não tem alternativa a este governo, porque a maioria absoluta do Partido Socialista é mesmo muito parecida com a direita e falha em absoluto na resposta à vida das pessoas.